A alteia e o eucalipto são uma das melhores combinações de plantas medicinais para gripes e constipações, especialmente se um dos seus sintomas for tosse seca. Neste vídeo fica a saber como preparar esta receita, em que dosagens e quais as suas indicações e contraindicações. Olá, seja bem-vindo ao canal Green Medicine. Ao contrário do que muitos pensam, nem tudo o que é natural é necessariamente benéfico para a sua saúde. Por isso, na série T4One, eu dou-lhe a conhecer novas plantas medicinais todas as semanas para que possa usufruir das infusões e decocções de acordo com o seu estado de saúde e com o conhecimento das suas indicações e contraindicações. E neste episódio falamos da alteia e do eucalipto, duas plantas que combinadas podem ser uma mais-valia para si neste inverno. Vamos conhecer melhor cada uma das plantas. A alteia é o nome comum da raiz seca da Alteia officinalis. Esta parte da planta tem especial ação no sistema respiratório, embora também possa ser muito útil no sistema digestivo. Aliás, a Agência Europeia do Medicamento concluiu, com base na sua longa utilização, que a raiz da alteia pode ser utilizada para tratar inflamações da boca, garganta e tosse seca associada, e que esta planta pode também aliviar um leve desconforto no estômago ou intestino. E porquê? Comecemos pelo sistema respiratório. A alteia, devido à sua ação anti-inflamatória e demulcente, ou seja, que é macia e hidrata, forma uma espécie de película protetora sobre a mucosa oral e faríngea, acalmando as irritações da boca e garganta e conferindo proteção a todo o sistema respiratório, ou seja, às fossas nasais, à nasofaringe, à laringe, à traqueia, aos brônquios e aos pulmões. Como a alteia é expectorante e antitússica, é por isso também especialmente indicada para tosse seca devido à sua ação hidratante. A alteia também é utilizada na inflamação leve da mucosa gástrica e no intestino, mas para obter um efeito eficaz dirigido para o sistema digestivo temos de associar outras plantas. Por isso, sobre esta combinação de plantas falamos num próximo vídeo. O eucalipto é outra das plantas dirigida ao sistema respiratório, onde tem uma ação expectorante, fluidificante e antisséptica da secreção brônquia. O que é que isto quer dizer? Que destrói agentes patogénicos, prevenindo ou combatendo a infecção. As folhas do eucalipto são também utilizadas como antipirético, ou seja, fazem diminuir a febre, sendo por isso muito eficazes no combate a gripes e constipações. Para a alteia, a quantidade recomendada é de 1 a 2 gramas por chávena, ou seja, 1 colher de chá por 150 ml de água. Já no eucalipto, recomenda-se 3 gramas por chávena. Quando faço a combinação de 2 ou mais plantas, gosto de utilizar sempre 1 litro de água. Hoje vou utilizar 1 colher de sopa bem cheia de alteia e 2 colheres de sopa de folhas de eucalipto, que é o que já coloquei nestes 2 recipientes. Mas vamos por partes. Como a alteia é uma raiz, vamos primeiro preparar uma decocção, que é o método mais indicado quando utilizamos as partes mais duras das plantas. Por isso, hoje vamos passar para ali, para junto do fogão, para fazer o cozimento desta planta. Primeiro colocamos numa panela ou fervedor 1 litro de água fria, à temperatura ambiente. E juntamos de imediato 1 colher de sopa bem cheia de raízes de alteia. Ligamos o lume e esperamos que comece a ferver. Quando a água estiver a ferver, baixamos o lume e deixamos em lume brando durante 15 a 20 minutos, para que as propriedades medicinais da raiz sejam extraídas para a água. Quando desligamos o lume, colocamos 2 colheres de sopa de folhas de eucalipto, tapamos o tacho e deixamos a infusão por mais 8 a 10 minutos. Se está gostando do vídeo, não se esqueça de clicar no like. E para saber tudo sobre indicações e contraindicações de plantas medicinais, não se esqueça de subscrever o canal e ativar as notificações para ser avisado todas as semanas sempre que sair um vídeo novo. Enquanto aguardamos ali pela infusão do eucalipto, vamos conhecer as contraindicações e interações destas plantas. A alteia e o eucalipto não são aconselhados a crianças
com menos de 12 anos, a grávidas e a lactentes. No caso da alteia, é importante referir que o elevado teor de mucilagens pode reduzir a absorção de medicamentos tomados por via oral. No que diz respeito ao eucalipto, quem toma medicamentos sedativos e analgésicos tem que ter algum cuidado porque o eucalipto pode alterar o efeito destes medicamentos. Não se deve tomar o eucalipto quando existem alergias respiratórias ou epilepsia. E claro, em doses elevadas ou no uso prolongado, a planta pode ser tóxica, mas o seu uso é considerado seguro desde que respeite as doses recomendadas. Já coámos e colocámos neste bolo, agora vamos servir. Lembre-se de tomar 3 a 4 chávenas por dia para obter o efeito desejado. E é tudo por hoje. Espero que este episódio tenha agregado valor à sua saúde. Qualquer dúvida ou sugestão de vídeo, escreva nos comentários. Eu agradeço por ter estado desse lado e espero por si no próximo sábado. Até lá, cuide de si.